Espero sinceramente que você e sua família esteja bem. Se você é novo aqui, saiba que nesse quadro falamos sobre o processo de criação dos jogos. É claro que só mostramos o que conseguimos, até porque é extremamente difícil achar material, tanto de jogos novos quanto de jogos antigos. Você deve ter lido no título que se trata de um vídeo sobre o Golden Axe. Se você for bem jovem, deve estar se perguntando por que eu devo ver um vídeo sobre um jogo que foi lançado quando eu nem era nascido. A resposta é simples: aprendizado, meu querido inscrito, pois a produção de games do passado podem acrescentar muita informação valiosa na sua preciosa vida. Bom, tiozão ou novinho, eu não sei como ou onde você conheceu o Golden Axe, mas eu sei que esse game fantástico de 1989 marcou a infância de muita gente, seja nos arcades ou nos consoles. Esse beat'em up hack slash foi desenvolvido pela mesma equipe do Altered Beast, logo quando o desenvolvimento do mesmo foi concluído. Tudo finalizado na SEGA, o chefão do estúdio, né, chegou lá, chamou os desenvolvedores e pediu um novo jogo. Tipo, naquela época o Double Dragon tava meio que arrebentando nos arcades, então o chefe queria algo com a mesma pegada, algo parecido com Double Dragon. O cabeça por trás do Golden Axe foi um cara chamado Makota Uchida. Ele não queria criar um jogo parecido com Double Dragon. Os desenvolvedores tinham em mente que esse novo jogo de arcade deveria competir à altura sem precisar copiar um jogo. Isso é fantástico, porque atualmente vivemos a época da cópia de fórmulas. Dificilmente temos um game, sabe, diferente ou com uma nova identidade. Só lembrando que isso não é uma crítica, é só uma observação. Particularmente, o Uchida gostava muito do game Dragon Quest, criado pela Enix. Então ele começou a estudar o mundo da magia e espadas, junto com as influências clássicas americanas e europeias. Em uma entrevista, Uchida fala que o seu pai adorava filmes de ação, e ele costumava assisti-los com ele. De fato, os jogos daquela época eram os beat'em up raiz mesmo, andar, descer a porrada de todo mundo. E mesmo que eles adicionassem um misticismo, ele não queria um RPG, ele queria algo voltado para ação. Na mente deles, tinha o Double Dragon como referência, mas é como eu disse, eles não queriam uma cópia. Logo veio outras inspirações, como as obras do Senhor dos Anéis e o próprio Conan. E assim, com o casamento de várias referências, surgiu o conceito do Golden Axe. Durante o desenvolvimento do Golden Axe, o Uchida alugou um VHS do Conan e, mano, ele assistiu várias vezes, isso segundo palavras dele mesmo, entendeu? Chega a fita, gastou, papai. Ele também comprou muitos trabalhos de ilustração baseados na Terra-média e usou como materiais de referência. Ainda falando em referências, apesar de Golden Axe não imitar o Double Dragon em si, o Uchida trouxe algumas coisas do jogo, como por exemplo, o sistema cooperativo para dois players. O Uchida achou bem mais equilibrado ter um herói principal e dois membros de suporte. Ele também diferenciou os personagens de apoio, mudando suas habilidades. Tipo, tem aquele que é superior no uso de magia, como a Tyris, o outro que não é tão bom com magia, mas é forte no combate corpo a corpo, como Julius. Bom, no jogo você tem três personagens para escolher e apenas pode jogar com dois. Porém, a equipe pensou em um sistema de gameplay para três jogadores simultâneos, mas eles acabaram desistindo devido às especificações de hardware. O número máximo de personagens, incluindo os inimigos que podiam ser exibidos, eram seis. Falando em jogabilidade, os jogos beat'em up são por natureza simples e repetitivos. Por isso, além das armas, os desenvolvedores tiveram que trabalhar em uma gameplay bem divertida e com recursos. A equipe de Uchida fez um esforço para variar os ataques, padrão de lâminas e arremessos para golpear os inimigos. Pressionar duas vezes determinado comando do joystick permitia uma carga de ombro ou um chute voador, enquanto o ataque no ar puxava um poderoso golpe de arma de mergulho que é altamente prejudicial se pegarem um inimigo. Um dos movimentos mais notáveis do jogo é o ataque giratório para trás. Quando pressionar os botões de ataque e pular juntos, o personagem gira em 180 graus. Isso particularmente é muito útil quando os inimigos te cercam. Quer saber tudo sobre modelagem 3D para games e design nos melhores softwares do mercado? Acesse agora mesmo o canal Insights. É claro que todas essas mecânicas são ultrapassadas hoje em dia, porém em 89 era incrível. Os desenvolvedores não precisaram sair copiando outro jogo na cara dura, e ainda criaram vários recursos para deixar Golden Axe divertido. O desenvolvedor fez exatamente o que eu sempre digo nesse canal:
Vamos fazer um jogo? Ok, mas esse estilo já existe no mercado? O que o meu terá de diferente dos outros? Qual o nível de diversão que o meu produto vai oferecer que os existentes já não oferecem? Por que vão querer jogar o meu jogo e não dos outros? E buscando uma referência aqui, outra ali, juntando tudo, surgiu um novo conceito. O enredo do Golden Axe é muito ruim, né? Porém, a diversão que o game oferecia, ou oferece, né, fez o sucesso dele. Mas antes de falar um pouco mais sobre o desenvolvimento, você já se perguntou por que o nome do jogo é Golden Axe ou Machado de Ouro e no game você não vê nenhum machado dourado? Eu não sei se você sabe, mas o anão ele empunhava um machado dourado na versão de arcade, mas o seu brilho amarelo foi perdido na migração para o Mega Drive. O engraçado é que a gente se questiona como algo tão importante foi perdido. Mas será que era importante mesmo? Existem várias teorias como nomes diferentes e versões diferentes, dentre várias outras. Porém, a mais provável é que a equipe apenas achou que o jogo não era sobre um machado dourado, e era apenas um nome, uma vez que os membros da equipe adoravam ficar combinando nomes sem sentido, tanto na vida pessoal quanto em projetos. Veja o personagem principal, seu nome é Axe de Axel, mas ele sequer segura o machado. Também tem o lance que talvez simplesmente ficaram com preguiça de alterar. Quando você vai um pouco mais a fundo no desenvolvimento desse jogo, você percebe que os desenvolvedores não eram muito normais. Hoje vemos que os inimigos são bem burros, se é que pode dizer que o jogo tem IA. Mas naquela época era a coisa mais incrível, sabe? Até hoje é uma obra de arte, porém com limitações óbvias da época. Por outro lado, a versão de console de fato ficou meio confusa se comparada com as dos arcades em vários pontos. Não existia engine para arcade ou Mega Drive ou qualquer outro console, tudo era criado na base da programação e arte bruta. Tinha um ou mais artista, ele desenhava os cenários, em seguida tudo era digitalizado e colorido digitalmente. É óbvio que os cenários eram finalizados em pedacinhos e montados na tela, em seguida a programação dava vida. O processo de animação é praticamente o mesmo que você já viu em Aladdin, Earthworm Jim, entre outros. Geralmente essas equipes de desenvolvimento eram bem pequenas, o pessoal que desenvolvia parque para Nintendo, para esses consoles da época era de 5 pessoas, 6 pessoas, 7, não era como hoje em dia. Também descobrimos que os desenvolvedores eram bem cachaceiros, os personagens e inimigos tinham nomes de várias cervejas e destilados ao redor do mundo. Eles apenas davam uma mudada básica, sabe, como Henninger, ou Henninger Premium Lager, Stolichnaya, alguma coisa assim, que é um pequeno erro de tradução de Stolichnaya, que é uma famosa vodka russa, e o Henninger, que é uma referência a Heineken. Sabe, o jogo tá cheio de piadas e referências estranhas. Meu querido e precioso inscrito, eu espero sinceramente que você tenha gostado desse vídeo, que o Senhor Jesus abençoe a você e sua família, e se você gosta desse tipo de vídeo, a gente tem duas playlists, uma de jogos antigos e outra dos jogos atuais, mostrando ali o processo de desenvolvimento, como foi feito, enfim. Fora vídeos de software e outras coisas. Eu vou colocar o link no primeiro comentário do canal, beleza? Fixado. Um grande abraço. Compartilha esse vídeo para estar ajudando a gente. E falou. Quer aprender técnicas incríveis no Maya modelando um rifle? E que tal aprender a texturizá-la no Substance Painter e ainda deixar o objeto dentro da Unreal Engine? Acesse o link da descrição e confira.